Não, não, não! Muita bola pro oito. Entendi, a bateria não vai dar. Bateria. Vamos lá, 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 vamos lá
Thank you.
Tá bom, tá bom. Tá bom. Só que ele não pode perder ponto, eu acho. Eu acho que a Candy não pode perder ponto. É porque depende do 10, né? Depende do 10. Vai pegar aquele. Não, vai escutar. Vai. Ativar!
Aê, valeu, pessoal.